Grupo Energy Telecom, através de suas quatro empresas, atua em todo o Brasil, integrando os principais serviços e soluções quando pensamos em tecnologia. Projetos de Public Cloud, comunicação unificada, Big Data, infraestrutura, Data Center, Client License, Cyber Security e educação, você pode contar com o Grupo Energy Telecom. Sempre a melhor solução. Nós protegemos a tecnologia para você explorar novas realidades. Fazer o que quiser, quando quiser. Fazer amigos virtuais. Estar perto, mesmo estando longe. E conquistar novas fronteiras. Garantimos sua segurança digital para um futuro melhor. Kaspersky. Bring on the future. Vale do Paraíba, uma região única com múltiplas vocações. A nossa é a tecnologia, é a inovação. Nós somos a NIPBR. Trabalhamos para integrar, conectar, expandir, informar, entreter. A NIPBR é solução corporativa, é internet, TV por assinatura, é telefonia digital. Os melhores serviços com o melhor custo-benefício. NIPBR, sua melhor opção é internet, telefonia e TV por assinatura. Você é daqueles que acham que ser moderno é ter um aplicativo para cuidar do seu dinheiro? É também. Agora, moderno mesmo é fazer parte de um grupo de pessoas que cooperam e crescem juntas. Tem gente que acha que um bom atendimento é ter um gerente pronto para te ajudar. Nada mal, né? Mas para a gente ter voz e participar das decisões relacionadas ao nosso dinheiro. Tem gente que acha que somos um banco. Somos muito mais. Somos feitos de valores. Our infrastructure and natural resources can't keep up with growing demands. We need to be smarter. We need to care more. It's time to create smart infrastructure. We can because we connect energy systems, buildings, and industries to adapt and evolve the way we live and work for the good of the planet and the people. Creating environments that care. Smart infrastructure from Siemens. A maior rede de pesquisas do mundo, com 5,5 bilhões de acessos por dia. Uma rede social avaliada em 70,7 milhões. Sabe qual a semelhança entre essas empresas? O investimento em softwares e algoritmos inteligentes. Tinova e SPS. Na era da transformação digital, a Tria Software é o seu parceiro ideal. Trabalhamos com a aplicação de solução em software padronizada ou sob medida para melhorar o desempenho dos processos de sua empresa. Tria Software. Bem-vindos de volta à transmissão da 7ª RM Vale TI e também do Fórum da Indústria Espacial Brasileira.
Vou passar para vocês quais serão os nossos painéis desta tarde. Agora, às 14h, nós vamos ter o último painel do Fórum Espacial sobre financiamento no setor espacial. Às 13h15, voltamos com a programação do Congresso. Vamos falar sobre soluções para os serviços públicos. E, por fim, às 16h30, sobre conectividade nas cidades inteligentes. Todos os nossos painéis têm duração de 1 hora e você pode conversar com a gente enviando comentários aí no player da sua plataforma. Lembrando que as palestras do fórum são em inglês e se você precisar, você pode ativar a tradução simultânea nesse ícone acima aqui na parte superior da plataforma, esse ícone do globinho, ok? Vamos então para o último painel do fórum, a programação do fórum volta amanhã. Nós seguimos após esse painel com a programação do Congresso. Vamos aqui chamar os nossos palestrantes, ó, já estão todos posicionados, né? Essa palestra em inglês, então lembre-se de ativar a tradução simultânea se você precisar, é sobre o financiamento das atividades espaciais. E o moderador já está ali posicionado, Rafael Hetkin, da E2MC. Boa tarde, Rafael. Boa tarde, como vai? Vamos seguir então, por favor, pode começar o painel. Vamos lá, boa tarde, Brasil. Good evening from Europe. This panel vai ser em inglês. This panel will be in English. This is the panel on financing space activities. This is obviously an important topic. One thing that the reusable rocket technology has done is it has brought down costs. Algo que a tecnologia de foguetes reutilizáveis trouxe aqui, agora o custo está muito baixo, então muitas pessoas estão podendo utilizar que nunca utilizaram antes. Então temos muitas startups espaciais aparecendo na esquerda, na direita, todos os lados. Então agora temos mais ou menos 2.000 produtos e startups do espaço. Então eles precisam de financiamento, pode vir do dinheiro público, de editais, e nós temos 3 panelistas aqui que estão ligados a agências espaciais. E eu também, por exemplo, eu tenho uma companhia de Venture Capital, é 2MC, e a gente também pode investir. Bem, nós temos 4 panelistas incríveis, nós temos o Maxime Puteau, Frank Salzberg, da Agência Europeia Espacial, ele ainda não entrou, mas vai entrar em breve. Nós temos a Angelia Emarkov, da Agência Canadense, Espacial Canadense, e a Sarah Fleischer, da Agência Espacial de Luxemburgo. Muito obrigado, Rafael. Eu sou o Maxime Puteau. Eu trabalho na Euroconsult. Nós fornecemos serviços para a indústria espacial e para os usuários. E eu sou uma parte de uma missão de consultoria sobre financiamento do setor espacial. Então, o que a gente já viu, do nosso ponto de vista, é um crescimento contínuo no levantamento de fundos nos últimos tempos. E temos muitos fundos sendo levantados pelas companhias espaciais. Nós estimamos mais ou menos 5 bilhões foram levantados desde fevereiro, o que é uma grande notícia para a indústria. A tradução pede desculpas, mas houve uma pequena pausa. Então, nós temos uma distribuição muito interessante, poucas companhias que realmente ainda estão concentrando as suas atividades. Por exemplo, o SpaceX pegou 1,9 bilhões ainda fazendo capital para o Starlink e o lançador de seu Starship Launcher, seu lançador de navios. Então, nesse momento da pandemia, existe muito levantamento de fundos acontecendo. Então, temos muitas companhias também em estágios iniciais, como Celestium. Os investidores estão segurando esse portfólio já existente e investindo. Então, parece ser uma posição bastante produtiva em relação ao investimento em companhias e, na verdade, faz sentido para eles. As vantagens e desvantagens aí têm muito a ver com a volatilidade. Em relação à concentração daqueles produtos sendo lançados, a gente vê que a demanda está conseguindo absorver eles.
It's no longer about multispectral. You have star companies still raising money. Temos muitas companhias como a ISAI, que conseguiu 215 milhões. Nós temos a JHTSAT, de monitoramento de gases de efeito estufa. Astroscale está conseguindo dinheiro também. Então, não foi um ano ruim para o capital espacial, mas ainda temos algumas questões em relação ao investimento. Desculpa, tivemos um pequeno problema na transmissão. Então, nós temos todos esses ativos diferentes. Então, definitivamente, foi um ano muito interessante para a indústria espacial e para o capital espacial. Muito obrigado, Maxime. Foi um ano muito importante para o financiamento público e privado para a área espacial. Então, a gente vai falar um pouquinho sobre a América Latina ainda também. Bem, eu acho que o Frank Salzberg ainda não entrou. Então, vamos começar com a Angelina Ermakov, da Agência Espacial Canadense. Por favor, se apresente e fale um pouco. Olá, boa tarde. Aqui de Ontário. Bem, a Agência Espacial Canadense é lá em Montreal, mas eu estou aqui no escritório de Ottawa. Então, é um grande prazer estar aqui. É a primeira vez que eu apresento para a indústria brasileira. Então, nós estamos querendo estimular cada vez mais as relações entre indústrias. Então, queremos fazer essas ligações entre a indústria brasileira e canadense. Nosso mandato específico é olhar as necessidades da indústria espacial canadense e para ajustar as decisões do governo e para que a gente esteja alinhado com as necessidades da indústria. Então, nosso primeiro trabalho e mais importante é ouvir os investidores e indústrias para descobrir quais são os principais desafios do momento e como a gente pode ajudar a indústria. E também para ajudar a nossa indústria a fazer novas conexões de negócios, achar parceiros comerciais, apresentar a nossa indústria para mercados internacionais e também falando com diferentes parceiros que queiram investir no Canadá. Então, a gente está trabalhando com a indústria dessas formas e eu acho que o ingrediente principal para o trabalho bem-sucedido em qualquer governo é ter esse diálogo aberto e para que você possa ouvir uns aos outros e que você seja flexível e possa ajustar e criar novos consensos, porque está sempre tudo mudando. Então, eu também quero apresentar aqui as nossas, na minha hora. Muito obrigado. Bem, eu vou apresentar agora? Ah, tá. Muito bem. Então, vou falar alguns números aqui sobre a atividade econômica canadense durante a crise do COVID-19. Eu sei que todo mundo tem uma apresentação, mas não vou focar muito aqui. A principal mensagem é que nós estamos abertos para os negócios e todas as nossas companhias espaciais querem novos parceiros nos seus negócios. Querem fazer novos negócios também. Então, aqui nós temos uma imagem bastante interessante da nossa sede em Montreal, que foi feita para ser uma nave espacial. Você pode ver aqui o desenho. Então, nós temos 650 pessoas trabalhando lá. Temos muitos engenheiros, cientistas com doutorados, e nós estamos focando nas principais atividades de trabalhar na Estação Espacial Internacional com nossos parceiros. Então, nós também estamos lançando o Lunar Gateway para a órbita e nós temos outros também projetos na estação. Nós temos uma missão também que saiu ano passado e nós temos também um desenvolvimento junto com a indústria privada e com a academia. Próximo slide. Então, eu vou mencionar aqui a nossa estratégia espacial.
E o principal ingrediente aqui dessa estratégia para o sucesso da nossa estratégia é a integração de 14 departamentos do governo. Então, o que é importante? Que a gente olhe o espaço não como um domínio separado, com uma agência separada, que aquela agência está fazendo todo o trabalho. A gente tem que pensar no espaço como um lugar que tem muitas soluções para diferentes necessidades e problemas, e que todas as diferentes partes do governo podem ter lucros aí. Então, a gente tem a cooperação de 14 departamentos. Então, a gente tenta ajudar eles a fazer o seu trabalho de uma forma melhor. Próximo slide. Então, aqui nós temos alguns exemplos em que os produtos espaciais ajudam operações governamentais. Então, isso, a gente consegue assegurar que nosso governo como um todo consiga entregar realmente seu mandado de uma forma mais eficiente, mais produtiva e também mais barata. E isso que realmente vende a ideia de espaço para o governo e para os investidores, porque todas as soluções espaciais... Bem, a gente não tem que realmente manter eles como esses brinquedos apenas para os grandes. Não, isso tem que ser mais disponível e barato. Então, aqui nós temos uma pequena imagem da nossa indústria, né? Um panorama. O que nós podemos ver aqui é que 94% da indústria espacial canadense são empresas pequenas e médias. Então, essas são as mais vulneráveis nesse momento. Então, qualquer governo tem que se importar com essas empresas menores. E em relação ao investimento no espaço, é que nós temos um multiplicador de retorno por investimento alto. Então, se você investir em pesquisa e desenvolvimento no espaço, você tende a ter um retorno de 11 vezes do investimento. Esse tipo de capital não é possível em nenhuma outra indústria além do espaço. E essa é uma das questões mais importantes em relação a uma fórmula bem sucedida para desenvolver um investimento, uma abordagem de investimento. Por quê? Porque um investidor deveria realmente estar interessado em investir nessa área. Como eu falei antes, o nosso grupo faz isso. A gente foca nas relações da indústria. Isso, a Agência Espacial Canadense é muito nova. E a indústria muda tanto que a agência espacial tem uma parte específica para falar com a indústria, para ouvir suas perguntas, para ajudar eles com as suas necessidades de negócios e tenta descobrir como deveria ser a estratégia nacional espacial do Canadá. Então, as principais mensagens que eu quero dar para todos é que o primeiro passo é importante falar com eles, ter esse diálogo aberto, se assegurar que todo mundo na indústria saiba que o governo está trabalhando junto com eles, para eles. Então, agora, a questão que eu mais gostaria de saber é como... A questão principal, como financiar do setor espacial? Bem, globalmente, a gente deve sair do modelo anterior em que essas companhias só tinham financiamento do governo. Então, é importante que as companhias tenham uma viabilidade comercial. Não apenas por meio do apoio governamental que está sendo fornecido. Então, toda a agência espacial tem um número de programas que apoiam a indústria espacial. A parte importante aqui é que nós apoiamos o crescimento dessas companhias de nível 1 e 2. Então, é aqui que essa ideia está virando, se transformando em uma ideia de um negócio realmente. Então, por isso que nós temos vários programas. Todos esses programas são competitivos em natureza e a gente tenta encontrar as melhores companhias em melhor posição de fazer dinheiro e a gente apoia eles para eles tornarem viáveis. Então, para eles entrarem no nível TRL 9,
Ou seja, que eles têm um produto comercialmente viável. A gente tenta levar eles do level TRL 1 e 2 para o level TRL 4, 5, 6. Então, como eu mencionei antes, nós estamos sempre mudando de um modelo de financiamento governamental para os investimentos privados. Então, a questão principal aqui é, nós temos que olhar na perspectiva do investidor. Então, no ano passado, nós tivemos um evento de investimento na nossa indústria espacial. E a gente abriu muitas conversas e a gente apresentou uma indústria a outra. E a gente queria que as nossas pequenas startups tivessem acesso, que eles não estão sozinhos, que eles têm que ir atrás dos investidores sozinhos. O que, que a gente queria fazer? Ajudar eles com essa parte do financiamento. E a principal pergunta aqui é como a gente pode olhar o espaço com a perspectiva, então, do investidor. Então, se for o produto certo, no lugar certo, no preço certo, e você tem exemplos bastante específicos desse tipo de produto, e que você possa mostrar que é uma solução que já tem algo similar no mercado, então a gente tem certeza que muitas indústrias vão chegar especialmente a um resultado muito bom, especialmente a agricultura. No mundo todo, agora, as safras estão aumentando muito e os custos estão baixando muito devido à implementação de soluções baseadas na tecnologia espacial. E a gente trabalha também com a indústria de seguros, em que os custos podem ser reduzidos, porque agora a gente pode ver onde estão os efeitos de certos desastres. Isso é muito preciso porque isso é baseado em imagens de satélite. A gente está trabalhando com todas essas outras indústrias em que eu estou imaginando aqui. Então, aqui eu tenho alguns exemplos-chave. Esses exemplos incluem todos esses aqui. Analisar a infraestrutura crítica, demonstrar o alto potencial para o crescimento do mercado, incentivos fiscais. Então, tem algumas as aplicações que podem ser usadas em qualquer setor. Então, o mercado cresce todos os dias. E, por exemplo, tem também robótica, né? Que pode ser usada no espaço. Que isso pode beneficiar vários setores. E precisamos oferecer os serviços a preços mais baratos. E a última pergunta... Os órgãos governamentais... Eles têm que estar totalmente a par dos desafios que os setores têm enfrentado. Então, eles precisamos de incentivos. As empresas aeroespaciais precisam de incentivos. Incentivos fiscais. E como eu mencionei anteriormente, e a outra questão, regimes de exceção. E eu tenho muito orgulho de dizer que desde 2000, nós tivemos um abatimento nos nossos impostos. Nos países do G7. Foi de mais ou menos 30% de abatimento nos impostos. Então, esses são os específicos. Então, essas são as ferramentas específicas que o governo poderia oferecer às empresas e como eles podem usar, ajudar, né, tanto os setores tradicionais quanto o setor aeroespacial. E também um modelo de compartilhamento de riscos.
Sugerimos que seja 50-50% de financiamento entre o governo e investimentos privados. E precisamos fazer essas perguntas, precisamos levantar essas questões, conversar com os governos. Então, é dessa forma, através do diálogo, que poderemos achar soluções comuns para todos e boas para todos. Estamos totalmente abertas para recebermos sugestões, recomendações. Este é meu último slide. Então, vocês podem conversar com o nosso comissário comercial aí no Brasil ou vocês podem entrar em contato comigo. E terei o maior prazer em trabalhar com vocês. Muito obrigada por sua atenção. Muito obrigada, Angelina. E agora o senhor Frank já entrou online. Olá, Frank, que bom te ver. Desculpa, eu me atrasei, peço perdão. Frank, então, como era para ser a sua vez, aí nós colocamos a Angelina antes de você, então agora eu passo a palavra para você, Frank. Eu acho que a minha apresentação... Só um minutinho. Achei. Se vocês puderem, por gentileza, fazer o upload da minha apresentação, eu agradeceria. Ok. Perfeito. Então, muito obrigada. Sejam todos bem-vindos a essa palestra sobre soluções espaciais. Você vê algumas bandeiras ali na parte de baixo do slide, não é? Meu nome é Frank Salzgeber, eu sou o chefe do Escritório de Inovação e Investimentos na Europa. Então, o Canadá é um Estado-membro e vai se tornar um Estado cooperador. E estamos tentando juntos moldar o setor aeroespacial. Eu já tive a minha própria startup e agora estou trabalhando numa área que é muito boa para mim, muito familiar para mim, que é as relações públicas. Então, qual é o melhor conselho que eu posso dar aos meus colegas? Há 25 ou 28 anos, a gente sempre começou a apoiar startups relacionadas ao setor aeroespacial. E uma das lições que aprendemos é que você tem que apoiá-los de forma abrangente. Isso também é o conselho de quando você constrói alguma coisa. Você não precisa fazer tudo sozinho. Você tem que ter parceiros de todos os setores. Então, a gente começa com TRL 0 e vai até o TRL 9. Então, quem é o parceiro que está fazendo isso? Então, fazemos a detecção precoce. E quem já está ativo no espaço? Que tipo de cooperação que podemos formar? O que você pode fazer no espaço? Como é que a gente pode fomentar a cooperação? Mas há muitas outras formas de concorrência. Você pode compartilhar quem está inovando. Você pode fazer com observação da Terra. Então, a gente está pegando novas ideias e há muitos casos de negócios e a gente está ajudando muitas incubadoras e também a gente está tentando acelerar os negócios e acelerar os negócios das empresas que já estão no mercado, não apenas as startups. E nós podemos ajudá-los de forma escalonada. E uma coisa é que você, sempre que você pensa em software, a gente também fala de hardware, a gente fala de tecnologias mais complexas. Então, demanda tempo, isso tudo demanda tempo. Quando a gente estava no nosso escritório há uns 15 minutos conversando, há 15 anos não era fácil vender. O nosso trabalho era convencer as pessoas e convencer as pessoas a fazerem investimentos em empresas aeroespaciais. E leva tempo, demanda tempo para você levar a mensagem, para você desenvolver o hardware, para você desenvolver um robô, um software, isso tudo demanda tempo. Então, não espere que a transferência de tecnologia acontecerá do dia para a noite. Demanda tempo. É preciso haver mais crescimento do setor.
Não estamos sozinhos. A gente tem uma rede de empresas muito grande. Na Suíça, a gente trabalha com uma empresa específica. No Reino Unido também, uma das maiores organizações de pesquisa no Reino Unido. Na Alemanha, a gente também trabalha com outra empresa e centros de pesquisa. E alguns centros têm especialistas. Então, o que, que nós fazemos em termos de recursos? O que, que nós fazemos em termos de convencemos os governos a nos darem incentivos fiscais? A gente tem mais ou menos 220 startups por ano, em média, que a gente apoia. Então, em todos os Estados-membros. E essa é uma oportunidade para você, porque você pode trabalhar com os nossos parceiros. Você pode trabalhar na Alemanha, no Reino Unido. Então, esse é um pequeno portfólio com apenas algumas empresas que nós apoiamos. Eu acho que nós já apoiamos mais de 1,000 empresas, mais de 1,000 startups, se não me engano, mais de 1,000. Na indústria de petróleo, no setor de foguetes, de tudo. A gente não determina qual é o setor. A gente ajuda tudo. Próximo slide, por favor. Nós falamos sobre investimentos. Então, esses aqui são apenas as startups alemãs. E essa é a situação atual, ok? Você, por exemplo, tem 2 milhões de euros. Achar 2 milhões de euros para investir não é difícil. Mas nós selecionamos algumas empresas. Como é que a gente vê? Como é que a gente seleciona a empresa? Depende da equipe, depende do plano de negócios, e nós somos bastante rigorosos. Então, por exemplo, às vezes a gente investe 25 milhões de euros. E onde que torna mais difícil? É quando a gente investe 50 milhões. Aí você realmente, realmente tem que conquistar o nosso investimento. Nós temos também uma com 1 bilhão de euros. Então, estamos muito bem na Europa, com os países, onde eles recebem 100 milhões de euros. Lá é que eles recebem a parte maior do nosso financiamento. Então, a gente tem que fazer tudo passo a passo. Temos que apoiá-los com o nosso financiamento, com doações, e construímos uma rede mundial de investidores. E nós oferecemos os investimentos e ajudamos. Próximo slide, por favor. Há um ditado muito bacana nas montanhas da Áustria, onde você vai pescar, e você coloca a isca na frente do peixe. E a minha colega do Canadá mencionou isso. Olha, olha para o que o seu cliente precisa. O que, que seu cliente precisa? O que, que as startups estão oferecendo? E os investidores, o que eles querem? Porque há dinheiro suficiente no mercado, mas às vezes os produtos são os mesmos. Temos que investir em pesquisa e desenvolvimento. Muitas startups têm problemas com a tecnologia. Ok, mas o que, que os clientes precisam? Então, analise. O que, que é saboroso para o peixe? O que, que é saboroso para o seu cliente? Às vezes a gente tem a tendência de falar, ah, isso é bom, mas a gente tem que fazer as perguntas difíceis. Será que isso é bom? Então, tem um ditado irlandês, que o Brasil tem um ótimo setor. Você tem fundos governamentais. Nós temos que ter as startups subindo nos nossos ombros para que elas possam ver mais longe, mais no futuro, não apenas no setor aeroespacial, mas em todos os setores. Vocês, como país, quais as startups que você deveria colocar sobre os ombros? Próximo slide, por favor. E depois, esse aqui é o meu slide favorito. Em toda organização você precisa disso.
na indústria aeroespacial, você precisa do oficial diabinho, aquele chefe que é o oficial diabinho. Ele não pode ser muito bonzinho, ele vai lidar com políticos. E temos que ter essa pessoa, porque demanda tempo. Então, você precisa ter esse CDO, né? Esse oficial chefe diabinho, porque ele precisa negociar. Então, as startups têm que mudar o jogo, mudar o cenário, e você precisa dessa pessoa que não seja muito boazinha. Então, não há nenhuma apresentação que eu faça sem mostrar os meus filhos. Temos o Lucas e o Johannes. E precisamos apoiar em inovação, apoiar para cima, para baixo, as startups. Precisamos amar essas startups, precisamos dar dinheiro para eles e precisamos dar amor. Não se trata apenas de fundos, é também a construção de uma rede. E também precisamos ter colaboração. Então, você pode ser um bom tio, uma boa tia, ter um dinheirinho no bolso e dar para eles, e você pode analisar a perspectiva deles, e a pergunta é, você vai ter uma boa Wi-Fi? Isso é problema deles, mas a gente pode ajudar, né? A gente pode ajudar. Próximo slide, por favor. Então, vou dar alguns exemplos. Um dos setores, eles começaram com 4 rapazes. Eles queriam carros elétricos voadores. Então, eles tinham muitas pessoas no conselho diretor. Ah, eles querem concorrer com as grandes empresas. E a minha resposta foi, você tem que apoiar. O nosso trabalho é oferecer ajuda a eles, apoiá-los, apoiar pessoas que querem fazer a diferença, ajudá-los a alcançar os sonhos e lidar com certas situações, ajudá-los. Outro caso é o Clear Space, a Clear Space, que é ótima. Nós os apoiamos. Eles já conseguiram 500 mil euros. Eles queriam construir naves espaciais. E esse mês, eles assinaram um contrato de 150 milhões de euros com a ESA. E isso são boas notícias. A nossa colega do Canadá também mencionou isso. As startups têm a chance de assinar esses grandes contratos, ok? Quando eles têm produtos super comerciais ou comercialmente viáveis. Então, eu diria, ou é rio acima ou é rio abaixo, não importa, mas todo mundo vai conseguir alcançar as estrelas. Você só precisa acrescentar espaço, ok? Ok, muito obrigado, Frank. Vamos continuar agora, senão não teremos tempo para perguntas e respostas. Agora eu vou passar a palavra para Sarah Fleischer. Please share my PowerPoint. Por gentileza, mostrem a minha apresentação. While waiting before the PowerPoint is uploaded, I can quickly introduce myself. Então, I'm here posso at the Luxembourg me apresentar? Space Agency, and I'm responsible eu estou for aqui all representando a Agência Espacial de Luxemburgo. Então, estou vivendo aqui em Luxemburgo e eu trabalho com esse sistema LSA. Então, muitas pessoas podem se perguntar por que Luxemburgo e por que essa agência espacial aqui? É que muitas pessoas não sabem que Luxemburgo é um dos primeiros países que teve uma agência, uma empresa aeroespacial. Ela é chamada de SES, ela é uma das líderes no mundo no setor aeroespacial, e isso começou em 1985. Então, nós utilizamos quase 79% do nosso financiamento governamental nessa empresa. Então, nesse momento, quase ninguém entendia, porque
que a gente tinha mais canais de rádio em Luxemburgo do que no resto do mundo. Since then, we skyrocketed and were part of this space in Europe. We joined ESA in 2005. Virou uma grande parte do programa espacial europeu. Em 2005, entramos na agência espacial. Em 2016, o nosso antigo ministro da economia, o ministro Itier Schneider, ele basicamente apresentou uma nova iniciativa espacial para diversificar a nossa economia. Muitas pessoas sabem que Luxemburgo é um dos grandes atores no mundo financeiro aqui na Europa, mas em 2016 o governo decidiu que nós precisávamos diversificar e criar novas indústrias e também fortalecer nossas indústrias já existentes. Então a gente pensou, vamos entrar mais ainda no espaço, vamos anunciar nossa iniciativa de recursos espaciais e a nossa visão que a gente acha que daqui a 10, 15 anos nós teremos humanos na Lua e em Marte a longo prazo, então eles vão precisar usar recursos locais. A gente não tem a possibilidade de ficar mandando recursos constantemente à Lua para essas pessoas viverem na Lua ou no espaço. Então, quais tecnologias são necessárias para que seja possível viver de forma sustentável no espaço? Então, é isso que a gente apresentou em 2016, isso atraiu muita atenção e muitas companhias vieram a Luxemburgo e então nós começamos a Agência Espacial de Luxemburgo em 2018. Nosso principal papel aqui é criar esse sistema ótimo para startups, para que elas venham aqui, cresçam e virem grandes atores nesse futuro do espaço. Então, o que nós fizemos? Bem, nós somos muito diferentes da maioria das agências espaciais que existem. Nós nos importamos muito no arcabouço legal. Além dos Estados Unidos, nós já fizemos um arcabouço de recursos espaciais, então as companhias podem ir para a Lua, por exemplo, e utilizar os recursos espaciais e fazer dinheiro. Então, isso foi ótimo. Muitos governos começaram a rir da gente no começo, porque eles não entendiam o que a gente estava tentando fazer, mas agora eu acho que a maioria desses governos realmente estão seguindo os nossos passos. A segunda coisa que fazemos é a cooperação internacional. Nós somos um país muito pequeno, então nós temos que ter cooperação internacional e nós temos que trabalhar com muitos outros países e outras agências espaciais. Nós assinamos um memorando de entendimento com os Estados Unidos e semana passada, a NASA também fez com que a gente e o Canadá também vamos ser parte da missão Artemis. Então, outro grande ponto é educação e pesquisa. Nós apoiamos as universidades e entidades de pesquisa para trabalhar cada vez mais na pesquisa espacial. E a gente também dá dinheiro para esforços de desenvolvimento e pesquisa. Nós temos esquemas de financiamento de inovação e pesquisa. Nós também temos instrumentos de financiamento, que é a parte em que eu trabalho. Então, nós só temos 2 anos na nossa iniciativa, mas nós já temos mais de 50 atores públicos e privados aqui em Luxemburgo, na indústria espacial. E eu fico muito orgulhosa. Talvez alguns de vocês possam reconhecer que quase metade desses logos são startups. Nós ficamos muito orgulhosos com isso. Então, a gente nos considera como realmente o centro das startups espaciais na Europa. E a gente realmente está trabalhando muito com o lado comercial atualmente. Então, o que nós nos importamos? Eu vou falar sobre isso bem rapidamente. Nós fazemos trabalho rio acima, rio abaixo, e upstream e downstream, como foi mencionado na última apresentação. Então, qualquer coisa que tenha a ver com telecomunicação, satélites, estações terrestres também, operações de satélite. Uma delas é o SES. Temos alguns países que são muito dominantes nessa área. Tudo que tem a ver com análise de dados, o que pode fazer com todos esses dados em massa que nós pegamos do satélite. Nós trabalhamos também com robótica, é uma área muito interessante e que a gente precisa realmente desenvolver para a exploração espacial e para diferentes habitats no espaço. E também a cibersegurança. Qualquer lugar em que nós temos dados fluindo, você precisa de cibersegurança. Então,
Em relação ao financiamento, o que é algo muito legal sobre Luxemburgo é que a gente já é o centro do financeiro internacional na Europa, então agora a gente está combinando isso com a área espacial. Então, a gente já vê uma grande tendência de muitos fundos e financiamentos espaciais se indo para Luxemburgo, eles estavam em outros países antes. Nós também temos o Banco de Investimento Europeu, que é aqui em Luxemburgo, e nós estamos tentando usar essa força do mercado financeiro do Luxemburgo para aumentar o nosso ecossistema financeiro da indústria espacial. A gente pode, talvez, eu não vou entrar nisso, mas a gente pode incluir na nossa discussão do painel. Um dos nossos principais instrumentos no espaço é que a gente tem um programa de desenvolvimento e pesquisa, e a gente utiliza os nossos benefícios da Europa. Nós somos parte da Agência Espacial Europeia, por exemplo, então a gente tem os benefícios do Copérnicus e da Comissão Europeia, e a gente usa todos esses instrumentos para as nossas companhias. E nós também criamos novos instrumentos. Então, no começo do ano, nós criamos um novo programa de financiamento dedicado a investir em companhias de 500 mil a 10 milhões em empresas orbitais. Então, a gente não investe somente em Luxemburgo, mas também internacionalmente. Então, novamente, em Luxemburgo, a gente acredita que a gente precisa fortalecer a comunidade espacial como um todo e ter novos capitais espaciais. E também a gente tem outras cooperações com os nossos bancos, com o Banco de Investimento Europeu e o Banco de Investimento Nacional. Essa foi uma rápida visão sobre toda a nossa agência espacial. Muito obrigada. Obrigado, Sara. Muito obrigado a todos vocês pela apresentação. Então, nós temos algumas perguntas da plateia que falam mais ou menos sobre a mesma coisa. Então, vou tentar parafrasear e resumir elas. Temos algumas perguntas sobre a disponibilidade de financiamento para startups brasileiras de financiamento. Então, agora não existe muito na minha experiência, mas talvez vocês estão passando por algo que outros países já passaram. Então, em Luxemburgo, basicamente, eles fizeram PPPs e conseguiram investir. Eu não sei o que vai acontecer no Brasil. Bem, a Angelina falou que vocês têm algo parecido no Canadá, estão mudando no Canadá de modelo, então talvez você possa falar um pouquinho sobre o que aconteceu no Canadá até agora. Bem, em relação aos nossos investidores, vamos falar de onde a gente começou primeiro. Claro que a maioria de vocês já sabem disso. Muitos investimentos privados vinham do nosso vizinho do sul, Estados Unidos. Então, muitas companhias estavam indo para os Estados Unidos para conseguir investidores. Então, os investidores também estavam indo para os Estados Unidos para achar startups interessantes. Então, eles viam oportunidades lá nos Estados Unidos. Então, foi aqui que a gente começou. A gente olhou esse problema. Como a gente pode conectar os nossos investidores domésticos com as nossas firmas domésticas? Porque os dois querem a mesma coisa. Mas eles também pensavam na mesma solução. Vamos para os Estados Unidos encontrar investidores, encontrar firmas para investir. Então, primeiramente, a gente conversou com os investidores e eles basicamente não sabiam que existiam startups espaciais canadenses. Eles não sabiam que tinham essas companhias todas desenvolvendo no Canadá. Então, basicamente, a gente fez pitches de companhias. E é aqui que o governo conseguiu entrar e apresentar as indústrias, a indústria espacial e a indústria financeira que estavam aqui dentro do Canadá, no mesmo quintal, por assim dizer. Então, foi um ótimo começo. Nós começamos, então, uma amizade de longa duração aí. Mas isso basicamente começou a conversa. Para os investidores, eles querem um pouco de validação da agência espacial. A gente não sabe como fazer isso de forma oficial ainda. E a gente está tentando achar diferentes tipos de instrumentos em relação a isso, mas para qualquer investidor, é importante ele saber que a agência espacial realmente está falando: ó, eu me importo com essa companhia, eu estou apoiando ela, e saber
São tecnologias muito disruptivas que elas estão desenvolvendo, que podem mudar a indústria e podem oferecer um produto importante em um subsegmento da indústria espacial. Então, a gente aprendeu isso como? Com conversas com a indústria do investimento, com a indústria financeira. E os... Eles também querem saber como você pode compartilhar risco. Uma das formas é em que um investimento público pode ser igualado por um investimento público ou privado e vice-versa. Então, você pode ter um investimento inicial público e aí o investimento privado entra com o mesmo valor. Então, eu não sei como funciona em Luxemburgo, se o dinheiro privado vem também equiparado com dinheiro público, de tal forma que você tem um risco reduzido para os investidores que estão investindo no início de uma startup. Eu também gostaria de saber como funciona em Luxemburgo. Obrigado, Angelina. Bem, eu quero falar sobre algo muito interessante que você falou, que é o aspecto de que o espaço precisa muito de validação, né? A indústria espacial precisa de muita validação para os investidores. Ellen, bem, a gente precisa de algum tipo de validação. Então, eu gostaria de saber sobre incubadores específicos possíveis para a indústria espacial. Então, Frank e Sarah, o que vocês acham da ideia de ter uma incubadora de startups focada na indústria espacial? You're on mute, I think, Frank. Bem, eu acho que foi há 6 anos atrás que o fundo estava vindo para o ESTEC, o Fundo Brasileiro Espacial estava vindo. Bem, basicamente o Brasil tem que entrar em contato com Luxemburgo e outros centros de incubação na Europa. Vocês já têm esse fundo de aviação? Então, eu também gostaria de falar um pouco sobre o que a Sarah disse. Eles estavam dando fundo de pensão como uma garantia para essas startups. É algo muito interessante. Então, o governo pode apoiar essas indústrias. Então, o governo brasileiro tem que apoiar essas indústrias para fazer com que isso aconteça. Então, 15 anos atrás, 20 anos atrás, seria mais difícil, mas hoje em dia, se você não apoiar as startups espaciais, bem, na verdade é que o espaço é realmente a coluna vertebral da nossa economia digital. Então, nós estamos tentando olhar mais a longo prazo. É muito legal ter um centro de incubação e depois de 5 anos da nossa incubadora, das 1000 companhias, nós tivemos 86%. Nós não temos um problema tecnológico, nós temos ótimas universidades na Europa. Então, normalmente, o problema é no modelo de negócios, o financiamento e partes depois. Então, se você ajuda as pessoas a reduzir o risco, isso é algo, é importante, mas você também precisa que outras companhias investam. Então, essas companhias da Europa, uma grande companhia de startup na Alemanha, eles receberam 30 milhões. Um dos investidores, eu estava rezando há 13 anos para ele investir no espaço, e agora ele está muito feliz. Então, de vez em quando demora. Eu fiquei enchendo o saco dele por 13 anos, mas agora valeu a pena. Obrigado, Frank. Sarah, você quer falar algo em relação a essa ideia de ter uma incubadora de startups no Brasil? Sim, bem, a incubadora ainda não existe aqui em Luxemburgo, então estou com os dedos cruzados para que isso aconteça no primeiro trimestre do ano que vem. Em Luxemburgo, nós temos a nossa incubadora nacional que está focada no espaço e essa incubadora que nós estamos fazendo no momento é uma incubadora diferente, especial, porque estará alinhada com o Centro de Inovações de Recursos Espaciais da Europa. Então, isso já foi anunciado, então eu já posso mencionar. Então, a nova incubadora que estará dentro do Centro de Inovação de Recursos Espaciais Europeu entra em algo que eu falei na minha apresentação, que Luxemburgo tem essa visão de como a gente vai viver no futuro
no espaço? Como a gente vai usar recursos fora da Terra, recursos locais para fazer com que a vida no espaço seja sustentável? Essas são ideias de longo, longo prazo. São ideias literalmente espaciais, ideias fora da órbita. Então, a gente está entendendo que a gente vai apoiar qualquer startup que tenha uma grande visão, que nem o Luxemburgo tem, para realmente apoiar eles com vários incubadores. Essa incubadora nova não é essa incubação de um ano, por exemplo, será de 5 anos. Então, as startups realmente vão ter tempo para desenvolver a sua tecnologia principal dentro desses 5 anos. A gente toma o risco, a gente dá o dinheiro para eles e a gente espera então que a tecnologia seja tão legal que não somente a comunidade espacial vai utilizar e vai virar também os seus clientes, mas também que vai ter aplicações terrestres. Então a gente quer fazer essa conexão e realmente aumentar a demanda das indústrias terrestres também. Então a gente quer companhias que têm os mesmos objetivos espaciais que nós. Eu tenho outros exemplos, mas eu não quero entrar muito, mas basicamente essa é a resposta curta para essa ideia. E eu também gostaria de adicionar uma coisa. Você não cria um incubador do nada. Ou seja, Diego é o CEO do Tecnoport, que está em Luxemburgo. Ele está fazendo um grande trabalho em outras áreas. Então, você não cria necessariamente algo novo. Você tem que usar o que você já tem lá e você adiciona o lado espacial. Você falou muito bem. Então, realmente, use o que você já tem, os seus super-heróis, e juntem eles e adicione essa dimensão. Eu acho que isso que os governos deveriam fazer. Eu realmente acho muito certo. Você não precisa reinventar a roda todas as vezes. Os incubadores realmente são importantes. Na verdade, eu gostaria de falar... Eu estava falando com o laboratório antes dessa ligação agora, o laboratório de criação destrutiva lá no Canadá, mas eu gostaria de falar algo muito legal. A Sarah falou... Essas tecnologias podem ser usadas nas indústrias terrestres também. Isso ressoa muito com a gente, porque a gente tem algumas companhias muito importantes como setores importantes como a agricultura no Brasil. Então, nós temos mineração, gás natural. Qualquer lição aprendida com essas indústrias podem ser aplicadas no setor espacial. Então, o Frank sabe disso. Ele conhece bem esse assunto. A gente trabalha com qualquer um. Se a gente trabalha com companhias de petroleiras, agricultura, então o maior produtor de sementes na América do Sul e da Europa, da aviação, indústria automotiva, todos eles são possíveis clientes. É isso que eu falei com os gigantes. Bem, no Brasil vocês têm muitas indústrias gigantes, então junte esses gigantes, porque inovação você tem que fazer, ou você se envolve ou você vai morrer no caminho. Então, se você não continua regando essa árvore da inovação, ela vai morrer em vez de crescer. Então, o espaço realmente está constantemente em movimento. Todas as companhias de gás e petroleiras, no momento, eles têm um grupo de espacial hoje em dia. Isso é parte do jogo atual. Então, você pode ou ignorar ou começar a adaptar. Então, é isso que o governo de Luxemburgo faz, por exemplo. Está se adaptando ao futuro. Então, algo muito interessante é que todas as companhias no futuro vão ter uma parte de serviços espaciais como parte do seu negócio. Vai ser uma atividade como qualquer outra. Todo mundo vai ter atividades espaciais, diferentes indústrias. Toda companhia vai ter uma parte espacial. Certo. Bem, a gente está acabando o nosso tempo. Eu gostaria de agradecer a todos vocês. Eu acho que a gente teve algumas lições muito importantes. Uma das coisas que eu acho que a gente pode
ter, que a gente tem que forçar nesse diálogo sobre o espaço, a gente tem que educar os investidores e falar sobre as, com as corporações não espaciais sobre o espaço. Isso vai nos ajudar a começar realmente um ecossistema de startups espaciais. Isso é uma grande parte de ter uma conferência como essa, é estimular isso. Então, muito obrigado a Angelina, Maxime, Frank e Sarah. Foi um grande prazer falar com vocês, como sempre. Muito bom ver vocês. Então, muito obrigado. Bye. Vocês acompanharam, então, o último painel de hoje do Fórum da Indústria Espacial Brasileira. A programação continua amanhã. Os detalhes, você sabe aí, estão todos no nosso site. E a gente continua ainda hoje com mais dois painéis dentro do Congresso de Tecnologia e Inovação. Daqui 15 minutos, a gente vai trazer para você um painel sobre soluções para os serviços públicos. Então, tem soluções em tecnologia para segurança, para saúde, para educação. Em 15 minutos, aqui, a gente continua a nossa transmissão. O Energy Telecom, através de suas quatro empresas, atua em todo o Brasil, integrando os principais serviços e soluções quando pensamos em tecnologia. Projetos de Public Cloud, comunicação unificada, Big Data, infraestrutura, Data Center, Client License, Cyber Security e Educação, você pode contar com o Grupo Energy Telecom. Sempre a melhor solução. Nós protegemos a tecnologia para você explorar novas realidades. Fazer o que quiser, quando quiser. Fazer amigos virtuais. Estar perto, mesmo estando longe. E conquistar novas fronteiras. Garantimos sua segurança digital para um futuro melhor. Kaspersky. Bring on the future. Vale do Paraíba, uma região única com múltiplas vocações. A nossa é a tecnologia, é a inovação. Nós somos a NIPBR. Trabalhamos para integrar, conectar, expandir, informar, entreter. A NIPBR é solução corporativa, é internet, TV por assinatura, é telefonia digital. Os melhores serviços com o melhor custo-benefício. NIPBR, sua melhor opção em internet, telefonia e TV por assinatura. Você é daqueles que acham que ser moderno é ter um aplicativo para cuidar do seu dinheiro? É também. Agora, moderno mesmo é fazer parte de um grupo de pessoas que cooperam e crescem juntas. Tem gente que acha que um bom atendimento é ter um gerente pronto para te ajudar. Nada mal, né? Mas para a gente ter voz e participar das decisões relacionadas ao nosso dinheiro. Tem gente que acha que somos um banco. Somos muito mais. Somos feitos de valores. Our infrastructure and natural resources can't keep up with growing demands. We need to be smarter. We need to care more. It's time to create smart infrastructure. We can because we connect energy systems, buildings, and industries to adapt and evolve the way we live and work for the good of the planet and the people. Creating environments that care. Smart infrastructure from Siemens.
a maior rede de pesquisas do mundo, com 5,5 bilhões de acessos por dia. Uma rede social avaliada em 70,7 milhões. Sabe qual a semelhança entre essas empresas? O investimento em softwares e algoritmos inteligentes. Tinova e SPS. Na era da transformação digital, a Tria Software é o seu parceiro ideal. Trabalhamos com a aplicação de solução em software padronizada ou sob medida para melhorar o desempenho dos processos de sua empresa. Tria Software.